Olá, eu sou Carla Vatier e começa agora mais uma edição do programa Por Dentro do Governo, produzido e coordenado pela SECOM, Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República, em parceria com a NBR. Teremos a participação de emissoras de rádio de todo o país e também das redes sociais. E no programa de hoje vamos falar sobre as ações de combate ao mosquito transmissor da dengue, zika e chikungunya, redução dos casos de AIDS no Brasil, informatização do SUS, entre outros assuntos. Já está aqui no estúdio com a gente o ministro da Saúde, Ricardo Barros. Olá, ministro, seja muito bem-vindo. Bom dia. Bom dia, Carla. Bom dia, ouvintes. Bem, você que nos acompanha também pode enviar sua pergunta pelo Facebook do Palácio do Planalto. Anote aí, facebook.com/Palácio do Planalto ou ainda pelo Twitter no @Planalto. Ministro, a gente já tem a nossa primeira emissora de rádio na linha. Vamos até Minas Gerais, cidade de Belo Horizonte. Vamos conversar com a Mônica Miranda, da Rádio Itatiaia. Olá, Mônica, bom dia para você. Qual é a sua pergunta? Bom dia, ministro. Ministro, neste ano, aqui em Minas Gerais, a Secretaria Estadual apresentou um balanço de redução do número de casos de dengue. Já a chikungunya, houve uma explosão com um crescimento de 3.400 casos. Eu queria saber o seguinte, o Ministério da Saúde trabalha com o que neste momento? Que a dengue já estaria controlada e não preocuparia mais? E existe algum plano para enfrentar essa explosão da chikungunya? Olha, Mônica, nós estamos tratando de combater o mosquito Aedes aegypti. A zika caiu 92%, a dengue caiu 86%, a chikungunya no Brasil como um todo caiu 32%. Então, isso porque houve um esforço das pessoas em combater os focos do mosquito em função dos anúncios de casos de microcefalia. Neste ano, voltamos à campanha Sexta-feira Sem Mosquito. O objetivo é combater o mosquito. Combatendo o mosquito, combatemos a todos os vetores e todos os vírus que ele transmite. Mônica, você tem mais alguma pergunta? Eu gostaria de complementar essa resposta do ministro, se o povo participa muito pouco nessa concentração de combate ao mosquito. E a segunda pergunta mesmo, ministro, eu queria saber, aqui em Minas Gerais, a Santa Casa, que é um hospital maior aqui do estado, vira e mexe, ele está com medida emergencial, demitindo, fechando leitos. Já uma crise tremenda, 450 leitos já fechados recentemente, e sempre a população de Minas ajudando com doações, com campanhas, enfim, entrando e saindo essa peleja. O Hospital Sofia Feldman, que é referência em partos, também sempre a gente está lá fazendo matéria, campanhas, a cidade abraça o hospital. E nas audiências públicas da Assembleia Legislativa, é uma caravana de pessoas do interior reclamando da questão da saúde. Ministro, o que se pergunta é, quando é possível algum dia a gente parar de enxugar gelo e ter planos, planejamentos para que a saúde não entre nesse caos a vida toda e que tenha resultado realmente? Ou são más administrações que acontecem isso? Vocês já detectaram o que acontece? Veja bem, nós entregamos consultoria gratuita dos hospitais Albert Einstein, Sírio-Libanês, a qualquer Santa Casa, a qualquer filantrópico que deseje. Então, pedindo, nós damos a consultoria porque é preciso gerenciar bem o recurso. Tem Santas Casas que estão muito bem, outras não. E em Minas Gerais, em especial, temos um problema do repasse dos recursos. Nós, governo federal, pagamos pontualmente nossas obrigações. O governo do estado deveria aplicar 12% da receita corrente líquida em saúde e aplica apenas 6%. E ainda retém recursos que o Ministério passa e que ele não repassa aos municípios. O Conselho Nacional de Secretários Municipais de Saúde do Estado de Minas Gerais está na Justiça tentando receber mais de R$1,5 bilhão de reais que o governo reteve do repasse. Evidentemente, com esse desfinanciamento, não é fácil tocar a saúde. Mas, em outros estados, a saúde vai muito bem administrada. Portanto, como é um sistema descentralizado, quem faz saúde são os estados e municípios, o governo federal apenas repassa recursos, cada caso é um caso. Eu espero que melhore a saúde em Minas. Agradeço a participação da Rádio Itatiaia de Belo Horizonte, Minas Gerais. E agora, ministro, Brasília, Rádio Nacional, meu colega Walter Lima na linha. Olá, Walter, bom dia para você. Qual é a sua pergunta? Carla, bom dia para você. Pois bem, estamos em rede, ministro, com a Nacional Brasília, Nacional Rio, Nacional da Amazônia, Nacional do Alto Solimões e também São Paulo. A primeira pergunta, ministro, é se a vigilância sanitária, como é dito, está se esforçando e muito para conter a proliferação de mosquitos que transmitem
várias doenças em nosso país. Pergunto, por que a população, ao que parece, resiste em fazer a sua parte para que o objetivo venha a ser alcançado e todos possam então ganhar? Olha, infelizmente é cultural isso, mas nós temos feito campanhas sucessivas de motivação das pessoas para buscar eliminar os focos do mosquito da dengue. E a Sexta-feira Sem Mosquito é realmente uma tentativa de que toda semana as pessoas, ao término do expediente nas empresas, nas escolas, sejam estimuladas a chegar em casa e eliminar os focos do mosquito. Como o ciclo de vida do mosquito é de uma semana, com este formato de combate nós poderemos melhorar a atenção em relação a essa questão. Cada cidadão é responsável por combater o mosquito. Não há força pública capaz de estar em todos os lugares. Portanto, é tarefa dos 200 milhões de brasileiros eliminar o Aedes aegypti. Walter Lima, mais alguma pergunta? Vamos lá. Ministro, de quem é a responsabilidade pela logística que garante a regularidade do estoque de medicamentos de alto custo fornecidos pelos estados e municípios aos pacientes, os quais ultimamente, isso em boa parte do país e em Brasília não é diferente, estão encontrando muitas dificuldades na sua disponibilidade. Remédios esses que garantem para muitos pacientes internados ou não a sua própria sobrevivência, especialmente os transplantados. Ministro? Olha, nós já regularizamos o fornecimento de tracolimus e micofenolato de sódio, que são imunossupressores para os transplantados. Fizemos um pregão, uma compra agressiva, uma negociação forte com o mercado. Conseguimos descontos que só nesses dois produtos representam 176 milhões ao ano de economia permanente para o Estado. Portanto, a nossa política é uma política muito austera de negociação. Já economizamos 4,5 bilhões de recursos com a nossa gestão austera no Ministério, cortando cargos, comprando mais barato, enxugando a máquina, e vamos continuar, porque precisamos ampliar o acesso, levar a saúde a mais pessoas. E, evidentemente, a indústria resiste, cria caso, simula aí um desabastecimento para poder tentar vender mais caro. Nós vamos resistir, as pessoas estão com... todos os imunossupressores estão com o seu abastecimento em dia, garantido, e nós vamos continuar comprando mais barato, com qualidade, para atender a mais pessoas. Obrigada, Walter Lima, pela sua participação, ministro. Agora a gente segue até o Rio Grande do Sul, a cidade de Marau. Rádio Web Conexão Hits. Janderson Maurício na linha. Olá, Janderson, qual é a sua pergunta para o ministro? Bom dia, ministro. Bom dia, Carla, a todos que acompanham a TVNBR. Ministro, quero dizer primeiramente que estamos em rede para mais de 10 emissoras gaúcha, passando a transmitir a partir de agora. Bom, ministro, qual é a importância do DigiSUS, né, o sistema que mantém armazenados os dados dos pacientes, na vida do funcionário da saúde que atende os pacientes e também na vida dos pacientes? Olha, Janderson, o DigiSUS, que é toda a informatização da saúde, é fundamental para a qualidade do serviço de saúde, para a redução de custos, para a segurança do paciente. E até para que ele avalie cada serviço do SUS que ele recebe. Todas as unidades básicas de saúde do Brasil serão informatizadas, 40 mil unidades básicas de saúde. Credenciamos várias empresas a um preço fixo, centenas de empresas podem ser escolhidas pelo prefeito qual ele quer para instalar no seu município: tablet, computador, conectividade, qualificar pessoas, biometria do usuário, biometria do funcionário. Por quê? Porque, por exemplo, os 67 mil médicos da atenção básica do SUS deveriam produzir 384 consultas por mês e entregam apenas 168 consultas por mês. 43% do que nós pagamos está sendo entregue em serviço da população. Então, a biometria vai permitir um ordenamento melhor, as pessoas terão no seu smartphone o programa, o seu lugar na fila, confirmarão a sua ida à consulta, porque também 30% das pessoas não comparecem à consulta agendada, então há uma perda de eficiência no sistema, e nós vamos poder fazer com que o sistema rode melhor e cada pessoa tenha o seu prontuário eletrônico, todo o seu histórico de saúde na sua mão para qualquer atendimento que ele precise, em qualquer lugar que ele esteja. Janderson, mais alguma pergunta? Sim, Carla. Bom, ministro, eu vou tocar num assunto aqui que eu acredito que, pelo menos aqui no nosso estado, aqui no Rio Grande do Sul, o assunto ficou um pouco de lado.
por meio da Secretaria de Saúde, que é os casos de microcefalia. Aqui no estado são poucos, né? A gente sabe que mais acontece na região nordeste do país. Ministro, qual é o apoio para os pais que têm filhos com caso de microcefalia? As mães recebem um chamado benefício de prestação continuada, um salário mínimo por mês, que é o mesmo que é concedido a deficientes e a outros dentro da LOAS, da Lei Orgânica da Assistência Social. São 3 mil casos no Brasil de microcefalia confirmada. Aqueles que têm renda e enquadramento recebem esse benefício de prestação continuada, e nós credenciamos centenas de centros de reabilitação em todo o Brasil, qualificamos mais de 50 mil servidores do SUS para estarem aptos a fazer estimulação precoce a essas crianças que têm microcefalia. Agradeço a participação do Jaderson Maurício, da Rádio Web Conexão Hits, de Marau, Rio Grande do Sul. Ministro, a gente tem agora a participação lá da sua terra, Paraná. Vamos para Maringá, Rádio Nova Ingá. A pergunta é do Valdir Costa, mais conhecido como Beija-Flor. Olá, Beija-Flor, bom dia para você. Qual é a sua pergunta? Alô, bom dia, ministro. Bom dia, Carla. A minha pergunta é a seguinte, é mais voltada aqui mesmo para o Paraná. Ministro Ricardo Barros, em 2018, o Paraná terá campanha de vacina contra a dengue, ministro? E se houver a campanha de vacina, o público-alvo será o mesmo, ministro Ricardo Barros? Beija-Flor, bom dia a todos. Olha, nós não sabemos porque a campanha de vacina da dengue é do governo do estado. O governo federal não incorporou a vacina da dengue entre os mais de 1.000 medicamentos disponíveis no SUS. E, portanto, alguns estados, no caso Paraná e alguns municípios, adquiriram diretamente da empresa essa vacina. A responsabilidade da campanha é a do governo do Paraná. O secretário Michele Caputo é que deve definir a continuidade, uma vez que a Anvisa recomendou que quem nunca teve dengue não deve tomar a vacina. Isso cria uma certa dificuldade na identificação do público-alvo, que já não vinha comparecendo em grande número aos postos de vacinação. Mas é um avanço. Nós estamos desenvolvendo a vacina da dengue do governo federal, Instituto Butantan. Já investimos R$300 milhões nesse desenvolvimento. Esperamos ter uma vacina da dengue no futuro e que não tenha esta mesma dificuldade que foi identificada nessa vacina, que não pode ser aplicada a pessoas que nunca tiveram dengue. Mais alguma pergunta, Beija-Flor? Não, só para saber do ministro, Carla, o Paraná sempre teve problemas, né, com dengue e tudo mais, já tivemos epidemias e mortes, então quer dizer que aqui para o Paraná há uma atenção especial também voltada e por parte do Ministério da Saúde com respeito ao assunto da dengue, né, ministro? É verdade, existem experiências em Paranaguá e em Jacarezinho de mosquitos estéreis que estão sendo testados para diminuir a infestação de dengue. Maringá é um dos maiores índices, Paranaguá também. Nós temos no Brasil várias cidades que têm infestações maiores. No Rio de Janeiro, em Niterói, testamos uma bactéria da abelha chamada Wolbachia, que impede o mosquito de transmitir os vírus. E temos várias outras tecnologias em desenvolvimento no Brasil. O importante é que a gente tenha o apoio da população e, por isso, refaço o apelo, cada cidadão é responsável por combater os focos do mosquito Aedes aegypti. Agradeço a participação da Rádio Nova Ingá, em Maringá, no Paraná. Você está acompanhando o programa Por Dentro do Governo, que hoje recebe o ministro da Saúde, Ricardo Barros. Ao final, o áudio vai estar disponível no site da Rede Nacional de Rádio. Nós estamos ao vivo também pela página do Facebook do Ministério da Saúde. Ministro, agora a gente vai até o estado de Goiás, vamos a Goiânia, conversar com o Rubens Salomão, da Rádio 730 AM. Olá, Rubens, bom dia para você. Qual é a sua pergunta? Oi, Carla, bom dia a você. Um ótimo dia ao ministro Ricardo Barros e a todos que nos acompanham. Ministro, uma questão relativa a financiamento aqui de unidades em Goiânia, na região metropolitana de Goiânia, que prestam serviço importante, unidades grandes, prestam serviço importante para todo o estado de Goiás e até para a região, né? Como você sabe, muita gente de regiões da região norte, da região centro-oeste, até da região nordeste, vem a Goiânia em busca de atendimento de saúde. O Ministério participou com o então ministro, né, no ano de 2015, da inauguração da unidade de urgência, o Hospital de Urgências da região noroeste de Goiânia, o UGOL. E havia um compromisso para que o Ministério bancasse metade da,
manutenção desse hospital. Como é que está essa possibilidade do Ministério pagar metade dessa manutenção? De lá para cá, o Ministério não fez esse repasse. E a outra questão, o Hospital Municipal de Aparecida de Goiânia. Está com a obra praticamente pronta, mas o prefeito aqui de Aparecida espera um apoio do Ministério para a viabilização, para que esse hospital comece a funcionar em Aparecida de Goiânia. Ministro. Olha, Rubens Salomão, eu estive aí em Goiânia, no Hugo, no Gol, no Hospital Municipal de Aparecida de Goiânia. Liberamos recursos para o equipamento do hospital na ordem de 16 milhões de reais. Os serviços que lá forem credenciados, estiverem funcionando, serão credenciados, receberão o financiamento do governo. No UGOL a mesma coisa, tudo que está funcionando pede habilitação, nós habilitamos, qualificamos e pagamos mensalmente a fatura do SUS. Nós não nos comprometemos a financiar metade do custo do hospital, porque os hospitais têm custos diferentes em cada estado. Nós temos o valor da tabela SUS de cada procedimento, que é pago igualmente para todos os que prestam serviços ao SUS. Quem está na rede de urgência e emergência, na rede Cegonha, na rede SAMU, tem valores de financiamento em dobro, porque fazem parte de um contexto de atenção que foi estabelecido para melhorar o financiamento do SUS. Portanto, eu já estive aí visitando o Conecta SUS com o secretário Leonardo Vilela, com o ministro Marconi, com o governador Marconi Perillo, e é um exemplo o Conecta SUS de controle e de gestão da saúde. E no caso de Goiás, as organizações sociais funcionam muito bem e elas operam bem esses hospitais que estão, que você citou, o Hugo e o Gol, com bom resultado para a população. Rubens, mais algum questionamento para o ministro? Sim, ministro, sem dúvida. E falando sobre dengue, né? Aqui em Goiás nós temos inclusive esse sistema informatizado para o acompanhamento dos focos de dengue por todo o estado. Mas temos também a preocupação, principalmente em Goiânia, com a dengue tipo 2, né? Gostaria que o senhor falasse sobre esse sistema, o senhor acompanhou aqui, sobre o monitoramento dos focos em Goiás. Imagino, e a informação que temos aqui, o Ministério tem tomado como referência esse sistema e o risco da dengue tipo 2, ministro. Nós temos, estive aí, como disse, visitando o Conecta SUS, adotamos este software que controla em cada propriedade, em cada imóvel, a vistoria e se tem ou não foco do mosquito. É um avanço importante, o georreferenciamento dos focos. Nós estamos acompanhando no país todo, né? Febre amarela, dengue tipo 2, chikungunya e outras variações que nos... e malária também, coisas que nós precisamos cuidar. E o sistema de vigilância nosso está muito atento e esperamos que possamos dar resposta a tempo para tudo. De qualquer forma, é um foco de atenção nosso, a dengue tipo 2 em Goiás. Agradeço a participação do Rubens Salomão, da Rádio 730M de Goiânia. Bem, ministro, agora a gente segue até o Rio Grande do Sul, Porto Alegre, e vamos conversar com o Gustavo Vitorino, da Rádio Pampa AM. Olá, Gustavo, bom dia para você. Bom dia, ministro. Antes de mais nada, ministro, nós vivemos aqui no sul do país, e como o senhor sabe, por estarmos no paralelo 30, uma ambiguidade de climas absolutamente preocupante. Nós temos frio intenso aqui no inverno e no verão temos um calor intenso. E como somos um país tropical, somos sujeitos à incidência de, digamos assim, epidemias oportunistas, que são essas chamadas doenças tropicais, originárias de mosquitos e outros tipos de insetos. Que tipo de projeto, que tipo de plano tem o nosso Ministério da Saúde exatamente para a prevenção desses surtos oportunistas que atingem não apenas o norte e nordeste do país, mas especialmente o sul por causa dessa variedade brutal no clima, ministro? Bom, nós não temos como evitar, os vírus sofrem mutações, vocês lembram da gripe aviária, de outros problemas que nós já sofremos. E os vírus, de fato, sofrem mutações. A própria vacina do H1N1, nós temos uma cepa diferente, né? Ou seja, um vírus modificado e que precisa ser a vacina adaptada para aquele vírus e produzida cada ano uma vacina própria para aquela temporada. Então, nós vivemos, de fato, um país tropical. Isso faz parte da característica do nosso clima. Nós estamos com o Programa Nacional de Vacinações, o PNI, o Programa Nacional de Imunização, com 4 bilhões de investimentos, 300 milhões de doses de vacina sendo distribuídas em todas as unidades de saúde permanentemente,
esperamos poder avançar de forma mais adequada no controle das endemias. Todos estão convocados a combater o mosquito Aedes aegypti porque só tem essa solução. Gustavo, mais alguma pergunta? Sim, apenas eu queria colocar em relação a isso, ministro, com a chegada do verão, essa preocupação aumenta. Nós vamos ter ampliado o tipo de atendimento direto de alguma forma? Sim, nós estamos permitindo para o combate ao Aedes aegypti que cada município escolha o modelo que deseja, a experiência que deseja fazer. Nós temos várias tecnologias em desenvolvimento para o combate ao Aedes aegypti. Antes a gente estava muito fixado numa Malathion, uma coisa padrão para o Brasil todo, e não é assim que funciona. Cada região tem seu clima, cada região tem sua característica e deve testar maneiras diferentes de combater o mosquito. Portanto, há um investimento, inclusive, do governo em desenvolvimento de novas tecnologias e estamos dando a oportunidade aos municípios que testem essas novas tecnologias. Tenho certeza que vamos, em pouco tempo, encontrar caminhos mais eficientes para combater o mosquito, porque até então nós estamos apenas enxugando o gelo, não temos conseguido resolver o problema. Muito obrigada, então, a participação do Gustavo Vitorino, da Rádio Pampa AM, de Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. Estamos no ar com o programa Por Dentro do Governo, uma parceria da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República com a NBR. E hoje temos a participação do ministro da Saúde, Ricardo Barros. E você participe com a gente, envie sua pergunta pelo facebook.com/Palácio do Planalto ou ainda pelo Twitter no @Planalto. Ministro, a gente tem uma participação pelo Facebook, vamos aqui dar uma olhadinha. É a Jaqueline Pinto e ela diz o seguinte: olha, onde moro está com muito mosquito, já acionei a prefeitura e nada. Ela é de Nova Iguaçu, no Rio de Janeiro. Bem, então é preciso mobilizar a comunidade, cada um fazer a sua parte, fale com as diretoras de escola, os empresários, nós precisamos realmente colaborar. Reclamar do governo por causa de mosquito não vai adiantar. Todos nós temos que cuidar do nosso pedaço, do nosso espaço, para poder evitar o foco do mosquito. Claro, tem os agentes de endemia, tem os carros vaporizadores que passam o malato. Tem uma série de ações que o governo está fazendo, mas só as ações do governo não serão suficientes para combater o mosquito. Ministro, a gente tem uma pergunta lá do Acre. Vamos então ouvir. Ricardo Barros, bom dia a todos os amigos que nos acompanham pelo programa Por Dentro do Governo. Sou o Júnior César, falo da Rádio Difusora Acreana em Rio Branco. Na nossa região, ministro, além da dengue, a chikungunya, uma preocupação constante é a questão da malária, que por consequente é o mesmo mosquito transmissor das três doenças, né? Mas a nossa região aqui é muito complicada e tem levado muita gente para as unidades de saúde e se não for tratada, leva até a morte. A minha pergunta para o senhor é o seguinte: existe alguma diferença de tratamento por regiões do governo para que se possa combater, além da dengue, da chikungunya, também a malária, que é uma outra doença que assola a região norte, ministro? Com certeza. Nós temos o nosso plano de combate à malária, os recursos repassados para o per capita da vigilância sanitária em algumas cidades, onde aí do Acre, onde o índice de malária é maior. As três cidades do Acre têm o maior índice de malária no Brasil. O senador Gladson Cameli tem me pedido insistentemente para aumentar a transferência de recursos para esses municípios. Já determinei que isso fosse feito para que haja mais capacidade, mais estrutura de combater a malária aí no estado do Acre e em todo o norte do Brasil. Ministro, vamos falar um pouquinho sobre a redução dos casos de AIDS no Brasil. Queria que o senhor fizesse um balanço, né? Comparativamente a outros países, qual é a nossa situação? Bem, nós temos o maior programa de distribuição gratuita de antirretrovirais e medicamentos para AIDS do mundo. O Brasil tem estimadamente 800 mil pessoas portadoras do vírus HIV. Quem tem o vírus HIV necessariamente não está doente de AIDS, né? A doença de AIDS decorre de ter o vírus, mas quem toma regularmente a medicação não desenvolve a doença. Então nós estamos investindo em testagem, muita testagem, para encontrar as pessoas que são portadoras. Tem 100 mil brasileiros que têm o HIV e não sabem, portanto podem estar transmitindo involuntariamente. Faça a testagem, cada um, por favor, dos cidadãos, deve buscar fazer a testagem. Nós temos 200 mil brasileiros que têm o HIV e não se tratam, porque têm medo do estigma da doença, não querem ser reconhecidos pela comunidade como alguém portador do vírus. E isso é um erro, porque o tratamento é muito bom, é gratuito, e dá qualidade de vida, e vamos dizer, zera a carga viral da pessoa, portanto ela não tem nenhum sintoma. Então, o investimento é muito grande, adotamos o melhor medicamento do mundo, o dolutegravir, para os pacientes de AIDS. Estamos já com 300 mil
pacientes com este medicamento novo, que custava R$20 quando eu assumi o Ministério há um ano e meio atrás, e hoje estamos comprando a R$3. Então, essa nossa determinação em baixar preço, comprar mais barato e ampliar o acesso às pessoas é fundamental. Portanto, é o melhor programa do mundo de combate ao HIV ou do Brasil. Você está acompanhando o programa Por Dentro do Governo, que hoje recebe o ministro da Saúde, Ricardo Barros. Ao final, o áudio vai estar disponível no site da Rede Nacional de Rádio. A gente está ao vivo também pela página do Facebook do Ministério da Saúde. Ministro, a gente tem agora uma pergunta lá de Boa Vista do Buricá, interior do Rio Grande do Sul. Vamos então ouvir. Senhor ministro Ricardo Barros, meu nome é Cibele Maria Welter Propnov. Sou de Boa Vista do Buricá, do interior do estado do Rio Grande do Sul. Sou mãe de um bebê de 10 meses, diagnosticado pelo teste do pezinho com uma doença rara chamada fenilcetonúria. O que o Ministério da Saúde pensa em fazer para regularizar a distribuição das fórmulas dos pacientes da fenilcetonúria, não só no Rio Grande do Sul, mas no restante do país? Tem seu conhecimento de que nos outros países os pacientes recebem a fórmula junto de uma cesta de alimentos hipoproteicos mensalmente e gratuitamente. Um exemplo disso é o país de Portugal. Sendo assim, existe a possibilidade de termos aqui no Brasil, como nos demais países, acesso gratuito à fórmula e à cesta dos alimentos hipoproteicos? Bem, para que isso aconteça, precisa incorporar a tecnologia na CONITEC, uma Comissão Nacional de Incorporação de Novas Tecnologias, e disponibilizar no SUS. Este tratamento não é disponível no SUS, por enquanto. Nós temos algumas pessoas que recebem por decisão judicial esses tratamentos, e há um esforço que nós fizemos, um acordo com o Conselho Nacional de Justiça. Ontem, inclusive, teve uma audiência pública aqui no CNJ sobre judicialização. Nós estamos conferindo todas essas liminares, sentenças, checando tudo, porque tem muito desvio, tem muito oportunista usando a judicialização para desviar recursos do erário público. 7 bilhões por ano nós gastamos em judicialização, estados, municípios e União. Então, há, de fato, um esforço de revisão de todas essas sentenças, mas o abastecimento para quem tem a liminar deve estar regularizado. Eu vou verificar se existe algum tipo de problema nesse atendimento específico desta mistura que a senhora está solicitando. Bem, ministro, agora a gente tem uma pergunta lá de Neópolis, Sergipe. Vou ler aqui para você. É o Dirson Santos. Ele diz o seguinte: como fazer para que municípios não deixem de promover as ações contra o Aedes aegypti? Bem, nós temos o nosso piso de vigilância que nós passamos para os municípios. Aqueles que não fizeram o levantamento rápido de infestação do Aedes aegypti, que passou a ser obrigatório por uma decisão da Comissão Tripartite, terão o seu bloqueado, o repasse do seu piso. Nós, no ano passado, recebemos de 2.200 municípios o levantamento de infestação do Aedes aegypti. Este ano já recebemos de 4.600 municípios. Então, a pactuação com a Comissão Tripartite foi útil. O engajamento dos municípios nisso nos permite melhorar o planejamento. O importante é que cada município faça o seu trabalho. Todos os municípios têm Conselho Municipal de Saúde, têm Plano Municipal de Saúde, e o secretário de saúde vai a cada 4 meses na Câmara de Vereadores prestar conta da aplicação do recurso de saúde. É a oportunidade que você tem de cobrar a participação do município nas políticas de saúde que são necessárias. Ministro, vamos então mudar de assunto rapidamente. Só um esclarecimento: o Farmácia Popular acabou? Não, Farmácia Popular tem 30 mil farmácias credenciadas. Nós encerramos as farmácias de rede própria, que eram 460, gastavam R$100 milhões por mês, por ano, aliás, sendo 80 milhões aluguel e pessoal e 20 milhões de medicamentos. Não tinha nenhum sentido isso, nós pegamos os 100 milhões e ampliamos o per capita da assistência farmacêutica dos municípios, que desde 2002 não era ampliado. Então, transferimos tudo para medicamentos. As farmácias credenciadas, 30 mil farmácias, do Aqui Tem Farmácia, estão mantidas, e nós vamos apenas atualizar a tabela de preços, regularizando, harmonizando a remuneração das farmácias, que deverão receber 40% de margem de contribuição. Receberão o preço do produto, o imposto e mais 40%. Hoje tem alguns produtos como a insulina que eles têm 200% de margem, o que não é adequado.
uma insulina comprada por nós no Ministério custa R$10, a insulina entregue na farmácia popular, nós temos que reembolsar a farmácia R$27. Então, a gente podia dar muito mais insulina, né, se nós comprássemos diretamente. Mas nós vamos ajustar isso, já conversamos com toda a rede de farmácias, com fornecedores e publicaremos a tabela atualizada. Tá certo, ministro. Olha, muito obrigada pela sua participação aqui no Por Dentro do Governo e até uma outra oportunidade. Obrigado a todos, estamos sempre à disposição. Obrigada mais uma vez. Agradeço também a todos que nos acompanharam pela TVNBR, pela Rede Nacional de Rádio e pelas redes sociais. Você pode rever o programa no canal da TVNBR no YouTube. E o áudio completo também está disponível no site www.redenacionalderadio.com.br. As perguntas que não puderam ser respondidas vão ser encaminhadas para a Assessoria de Comunicação Social do Ministério da Saúde. Muito obrigada pela companhia e a gente se encontra no próximo Por Dentro do Governo. Então, até lá!